Okay. Ayer, no sé si es condón, no sé si website nuevo, me está invitando a tu gente para ver el website en Hopi explicación y nos lo queda en él como explicación. De ahora aquí, para 20 de julio, tu gente tiene tiempo para ver qué tiene que pensar con lo que va a ir, qué que diseñar. Tu gente para participar, fuera de 2 años, va arriba. O nome se está profissional para participar. Bota pinta lo qual você bota tu não explicação de je, então você pode entregar via de website. Esse é para tu lugar de 20 de junho, julho, para 19 de agosto, tem 30 dias para ser assim. Ainda é mais que 30 dias para só. Foi já, eu ainda vou começar a pensar, riba aqui com a casa, aqui com a desenha. Se você não está profissional, no momento que vai selectar, se você cai em seleção, eu te explico um pouco com a seleção de todo lugar. No momento que você cai em seleção, você vai ter uma copa de um desenhador profissional que você vai para o tour desenho que você vai selectar para pintar profissional no mesmo nível que o público vai escolher DJ. O trajeto está consistido de tour rende, eu e Corsol. Por participar, de 2 anos, tem 90 a 100 anos. Depois, o desenho está entregado via online. Comissão, 5 pessoas têm comissão para votar. Não está para votar, riba desenho anônimo. Não está mira quem a pinta Kiko. Para você pensar, me conhecer tal e tal, essas formas, me ouvir, fazer aquilo popular ou não. Nós estamos pedindo para entregar um desenho, então, você não imagina essa propaganda para o mesmo desenho tampouco. Mas, sem preferência, como eu estou escolhendo, é top 10 que cumpre o seu critério. É top 10 que eu estou preparado para apresentar no público. Riba timeline, nós estamos mirando. Primeiro timeline de Sorato Trobe. Eu estou apresentando no público dia 20 de setembro. Sorry, dia 12 de setembro. Então, o público tem 12 semanas para votar. Tu rende na corsa, por favor, quando tem essa suma de mil?